maltodextrina, um suplemento alimentar muito antigo e muito utilizado até hoje. Mas o que ele é? Como colocar ele no seu dia a dia? E por que algumas pessoas amam e outras odeiam? É isso que eu vou te contar aqui nesse vídeo. Mas antes, eu sou o Adson, e se você for novo por aqui, já chega curtindo e se inscrevendo para ajudar esse nosso vídeo sempre a chegar em mais pessoas. Aí você chegou numa loja de suplementos ou abriu um site e viu lá, maltodextrina a 20 reais. O que é esse suplemento? A maltodextrina, ou malto, é um pozinho, um carboidrato complexo que pode ser produzido a partir do milho, batata, arroz, trigo ou tapioca. Esse carboidrato pode ser muito bom para algumas pessoas e trazer certos probleminhas que eu já vou te contar em outras pessoas. Além dessa forma que nós conhecemos ele de suplemento alimentar, o malto pode ser encontrado em alimentos como sorvete, comida de bebê, produtos médicos, cereais, bolos, bebidas, molhos, enfim, em muita coisa, porque é um produto muito versátil e com certeza já está presente no seu dia a dia. Já como suplemento, ele tem o seu valor e é muito indicado, principalmente para quem tem um treino muito longo. Pode ser ali na musculação, no pedal, em lutas, qualquer atividade que você fique muito tempo fazendo, o malto é muito indicado. Ele é muito indicado porque durante a atividade física existe uma reserva de energia nos nossos músculos chamada glicogênio muscular. E conforme você vai treinando, vai gastando esse glicogênio e vai ficando mais cansado, mais fatigado, normal. E é aí que entra o malto, como uma fonte de energia rápida e prática. Como ele tem um índice glicêmico muito alto, maior até que o açúcar de mesa, esse açúcar nosso de casa, o nosso corpo consegue pegar a glicose que ele tem e transformar em energia muito rápido. Assim você consegue performar bem até em treinos mais longos. Quando eu era criança, eu via sempre os maiores da academia tomando malto. Sempre ali com aquela coqueteleira com um líquido colorido. Como no caso, eu escolhi uva, o meu é roxo. Eu tinha certeza que era isso que deixava eles mais grandes. Não tinha pra whey protein, creatina, hipercalórico, nada. Isso aqui vendia muito. E era exatamente por causa disso que eu tô te contando. Por eles serem maiores e treinarem sempre muito pesado, querendo ou não, gasta muito mais energia. E para chegar bem até o final do treino, eles usavam essa reserva de energia na forma de suplemento para se manter bem durante todo o treino. Se você tem esse problema de no meio do treino você já está morto, cansado, fatigado, perdendo performance, com certeza esse suplemento vai te ajudar muito. Eu vou deixar aqui na descrição o link de alguns que eu gosto bastante. Só clicar e dar uma conferida. Outro ponto que esse suplemento aqui pode entrar bem é para você que tem dificuldade em tomar uma grande quantidade de água. Você pode diluir um pouco dele em 2 litros de água e ir ali tomando aos poucos. Vai ficar uma água saborizada e com um pouquinho de carboidrato. Vale sim muito a pena e facilita bastante o seu consumo de água. Agora, uma coisa que você precisa ter em mente é que ele é extremamente calórico. Em 50 gramas de maltodextrina, você encontra quase 200 calorias. Então, se você tiver em uma dieta mais restrita, corre desse suplemento que não vai dar bom. Outra coisa é que como esse suplemento se converte em açúcar muito rápido no seu corpo, ele não é indicado para pessoas que possuem a diabetes ou inflamações intestinais. Se você tem alguma dessas complicações, esse suplemento pode sim trazer problemas graves à sua saúde. Então, passa longe desse tipo de suplemento e utilize outra forma, outra fonte de energia mais interessante. Pode ser um pré-treino, uma cafeína, alguma coisa assim. Esse suplemento é um suplemento super barato, ele é bem baratinho, mas pode ser substituído com facilidade por aqueles sucos de pacotinho que vende em qualquer lugar, porque são bem parecidos e fazem ali basicamente a mesma coisa. Um recado muito especial para você que quer suplementos de qualidade e com um ótimo custo-benefício, é que agora nós temos um grupo do WhatsApp, onde todo dia eu te mando as melhores oportunidades para você aproveitar. Para fazer parte do nosso grupo, só clicar no link que está aqui na descrição e entrar nele. Eu fiz outro vídeo abrindo esse pote, testando, misturando ali água, tudo, e vou deixar aqui do lado para quem quiser dar uma conferida.